Então pessoal, aqui é Climafull com mais um vídeo para você. A gente vai estar falando hoje de um problema relacionado a rolamento da lava e seca, né? Esse cliente aqui pediu para a gente recolher a máquina porque estava com um barulho. Ele na verdade não sabia qual era o barulho exato, né? Mas a gente recolheu e vai mostrar para você qual que é o barulho, né? Então aqui ó, girando o cesto, já vai perceber já o ruído, sem ligar a máquina. Acontece esse tipo de estralo. O rolamento, sem a gente desmontar, a gente já está sabendo que é rolamento, porque o estalo é muito forte, tá? E você pode ver aqui, ó, a folga. A folga é muito grande aqui, ó. Quando eu mexo no cesto, a folga é muito grande aqui na parte entre a gacheta, borracha da porta, né? E o cesto, tá? Então a gente vai desmontar ela e vai passar um orçamento de manutenção. Nesse caso aqui já é uma manutenção corretiva, que já danificou os rolamentos. Depois a gente vai voltar para você os rolamentos danificados, ok? Até mais.